Puta que pariu, não é o quadrado que corre.
Oi, galerinha. Beleza. Vale a pena comprar aquela chave da torre, japonês? Aquela chave da torre. Aquela é mó cara, 20 mil almas. Tinha um jeito de bugar ela, né? Tem, eu já vi já. Mas é mó difícil. Você pula por fora da árvore lá. É. Ah, depois que você pega o jeito, você não erra mais, não, mas. Porra, não consigo nem desviar dos ataques. Você quer que eu. Eu achei que eles tinham corrigido esse daí de pular lá, mas não tentei depois de novo. Vou tentar aqui. Ué, eu comprei a chave dessa porra. Ou não? Grave Key. Chegar aqui embaixo, mano. Sim. Quero leite. Por aqui. Que é essa parada aqui, japonês? Rezar para a estátua de Velka. Isso aí é quando você faz merda com algum NPC, que ele começa a ficar agressivo com você. Você vai aí, paga uma taxa e você é perdoado, para o NPC não ficar te atacando. Você reseta os NPCs, basicamente. Que eu saiba, acho que era só isso que ele fazia, não lembro.
Acho que tem dois negócios que você pode fazer aí. Um, eu sei que era o reset de NPC mesmo, pra perdoar. Que isso? O cara pulou aqui embaixo. Que cuzão. Someone there. Oh. The dark surround little creatures, so please hold out your. Pode tocar na mina aqui? Ou vai dar uma, ou vai dar merda? After I brought her all this way and got her all ready, she's beyond repair. The woman's a couldn't even because she's. Oh, forgive. I am Iri. I came to this land so that your touch has freed me from the darkness. I am weak. But if it would not trouble you. Oh, thank. I shall take my vow. I, Irina of Car.
Que isso? Pra que isso? Caralho. Japonês, aí? Oi. Que é esse tocar no símbolo de Summon? Que eu vou invocar tocar. Quem aqui? É, tá onde? Na floresta, no pântano aqui. Deixa eu ver, acho que vai ser alguém pra te ajudar. Ah não, esse cara aí, ele é roxo, então ele é dos Mound Makers, não. Então ele vai provavelmente te atacar. Esses daí são os caras que podem fazer o que quiser quando eles te invadem. Ele pode te ajudar ou pode te matar. Mas é a gente ou é NPC? Não, é NPC. É, invoca ele e quebra ele, mano. Acho que ele dá item, se eu não me engano. É que eu tô que engano, Poison, né? O cara é meio ele é meio forte, se eu não me engano. Tem um bonfire aqui perto? Não. Aliás, tem. Você pegou o bonfire que fica em cima de uma montanha? Não. Então tem uma bonfire aí perto. Volta um pouco aí.
Vai pra esquerda. Atrás dessa árvore grande, na sua frente, eu acho que tem. Na direita, direita, direita. Aí, acho que por aí tem uma bonfire. Que... Então, qual é do bicho aqui? This is a mad phantom. Esse é um fantasma louco. Você vai summoná-lo? Sim. Summonando fantasma louco. Summonando fantasma louco. O maluco veio. Ele tem Roderick, ele dá parry, cuidado. Esse daí é o cara que ia te invadir naquele lugar antes do gigante que tá atacando as bombas na tua cabeça, que eu te perguntei se invadiu. Ah. É, era ele que te invade. Caralho! Olha! Cuidado que ele costuma dar parry. É, mas ele dá, o problema é nem o parry, que ele dá muito dano mesmo. Sim. Maneira de jogar, de morrer ensinadas, 38. É, agora já são 39. Vou dar uma saída aqui e já volto, 5 minutos. Vai lá. E é isso aí. De novo esse bicho, porra. Ah, que merda. Acho que ele já tinha morrido. Não vi que ele voltava, não. Da puta.
tô com muita alma, melhor eu voltar lá pro... Para ele. Ai, filha da puta, que isso? Soltou uma flecha de gelo. Cabeça de gelo? Que da hora, pega na parede. Chateado. Ai, pegar minhas armas. O cara lá não consigo voltar por aqui, mas queria pegar minhas almas e voltar lá pro Firelink Shrine pra pegar mais... melhorar meu Atos Flask. Tem mais item pra cá. Chegar aqui ali por cima. Aqui é de onde eu vim? Não. Volta com esse cara aqui. Pera, mas tem dois caras aqui. Tem três caras aqui, tá? Sono, me ajuda! Pera aí que eu vou... Ah, mano... Gastou duas Magic Wall. Gastou três Magic Wall. Porra, não, não, aí não, aí não, aí não, aí não. Pegou. Ah, você tá no caranguejão ainda. É, tipo, eu já matei ele, mas é que eu... Mas eu sou orgulhoso e quero matá-lo de novo? Na verdade, eu vim buscar minhas almas e ele veio me cobrar. Eu vou ler... Pra gente ir embora? Ah, aqui no, ele é mais rápido que eu. Pegando meus itens. Tá um cara que vai dar merda aqui nessa água mais funda. Cara, tem dois? Vou morrer. Só tem um minuto de paz nesse jogo.
Ah, matei o bichão, vou andar aqui de boa, ver se tem item cobrado. Aqui não. Vamos matar um ali. Pô, e por aqui vai ter mais bicho. Vou pegar minhas almas e voltar pro Firelink Shrine pra ver se dá pra fazer alguma coisa de útil. Agora vão vir os dois caranguejos, quer ver? Deixa eu pegar minhas almas antes que eu morra. Firelink Shine, que eu peguei um Estus Shard que deixa meu Estus Flask mais... Eita! Estus Flask mais forte. Putz, mais 800 só. Seis, 18, 40 e pouco. Não. O que é isso aqui? 400. Vai dar não. O japonês voltou aí? Não vi. Creio que não. Essas armas, essas roupas aqui, posso vender tudo, né? Essas roupas que você... Se for repetida, sim. Tipo... Porque não pesa. Não pesa e custa pouca alma. Eu não venderia, entendeu? Só se for roupa repetida, que pode ter. Essa roupa que você pegou aí é bem famosa, Fallen Knight. Ah, é forte? Vale a pena, será? Não, só é bonitinha. Só que a lore dela é meio escrota. Vai upar aí, upa e pega mais HP, até você ficar com K de HP. Eu voltei pra cá porque eu tinha pego Etos Shard. Aí aqui eu vi dois caminhos. Um pra cá, que tem uma construção, que tinha uns magos que soltou gelo. E outro pra lá, que tinham dois soldados na frente. Não, pra cá não. Caralho, pro lugar errado. Sai fora, mano. É, acho que não vai me deixar sair dessa tão facilmente, né? Thank you.
Ah, esse é o cara que tava cobrando o Dennis. Agora eu entendi porque ele tava cobrando o Dennis. Não teve a menor necessidade de ele me atacar desse jeito. Então tem três caminhos. É esse, é pra lá. Peraí. Quando você tiver aí onde tem os caranguejos, tem um caminho da direita lá que tem item só. Aquele ali. Pra aquela direção ali, né? Que eu tô olhando. Ali eu já fui quando tinha uma fogueirona. Não uma fogueira de recuperar vida, não, uma. Não. Aquele lá atrás, lá pra esquerda, lá no fundão. Aí então, também tem itens, você já pegou, não sei se já pegou ali então, embaixo da entrada. Ali não, eu vim pra cá, aí tem uns magos aqui que soltavam um poder de gelo aqui. Uhum. Aí subi, peguei um item lá e vazei. Tem ali embaixo no esgoto também tem item. Mas tem bicho aí embaixo, mas é fraquinho se eu não me engano. Ah, que da hora, bota na parede, filho da puta vai matar. Caiu no grebe. Filho da puta! Sai daqui! Mano, morre, diabo! Não vai morrer, vai matar. Mano, eu já matei uns 5 bichos desse aqui nessa porra. Ele tá apanhando, né? Mas de vez em quando ele entra nesse jeito aí. Caralho. É pra cá. Vou fazer um mago, acho que eu nunca fiz mago no jogo. Ó, eu vim pra cá, ó, nessa fogueira, peguei item. Tinha um êxtase, é uma coisa de êxtase aí, se não me engano. Pra cá que eu morri agora. Ai. Beleza, menos um lugar para explorar aqui. Mas ainda tem. Aqui também já fui. Olha lá, ó. Aqui onde tinham dois cavaleiros. Carai, fodeu. Chegou o outro pulando. Pra que ele pulou? Sai daí, caralho! O personagem vai ser Gwent. Não. Em homenagem a quem?
Mata esse, porra! Acredito que eu vou morrer aqui. Só dá uma porrada. Aí, morreu. Mas me mataram. Caralho, água venenosa. Que caralho. Saudades, XG. Tinha um item, olha. Que isso? O que ele tá fazendo? Porra, mira nele, caralho.
wasn't he? Pretty. Bom, galera, eu vou parar um pouco aqui. Daqui a pouco a gente volta para RPG aí. Valeu!